Bom dia, pessoal. Tudo bem? Comecemos a nossa manhã com a seguinte frase: que a gente saiba agradecer o pouco para que possamos merecer o muito. Às vezes a gente quer muito, muito, muito uma coisa e acaba esquecendo de agradecer aquele pouco que a gente tem, né? Principalmente aqueles que querem ter uma vida diferente, querem ser o que não são, né? N situações aí, vocês devem lembrar de coisas relacionadas a isso, né? Então, que a gente saiba agradecer esse pouco que nós temos e dessa forma a gente merece muito mais. Ok? Continuando então a nossa revisão aí, né? Vamos hoje ver Brasil na Primeira Guerra, capítulo 7, página 120 a página 135. Então, revisando e corrigindo. O período da Primeira Guerra, então, entre 14 e 18, o país conheceu uma série de novidades que iam trazer muito movimento e agitação, digamos assim, né? Foi o período em que teve a crise da economia agrária exportadora, houve secas e teve também a questão da flutuação do preço do café. Houveram, né, houve a entrada dos imigrantes, o desenvolvimento urbano e essa substituição aí, né, das importações, motivados pelo contexto da guerra, o que faz com que o Brasil tenha aí então uma expansão do pequeno comércio, da indústria e assim por diante. Ok? O Brasil nos primeiros anos do século XX, ele tinha um sistema republicano oligárquico, né, que era fortalecido pela política do café com leite. Havia sim um crescimento industrial, e a partir desse crescimento industrial, então, vai passar pelas manifestações dos operários urbanos que lutavam por condições de vida melhor e de trabalho. Nessa industrialização, então, vai se ter a presença dos imigrantes, esses imigrantes que, de certa forma, acabam sendo incentivados, né? O governo incentiva a vinda desses imigrantes lá no final do século XIX, início do século XX, pois ele precisava de mão de obra, né? Fim do século XIX e o fim da abolição, não, o fim da escravidão, né? Com a abolição da escravatura. Então precisa de gente para trabalhar e também pelo fato de querer branquear aí gradativamente a sociedade brasileira, que em grande parte era constituída pela população negra, descendente dos escravos africanos e mestiça. Tá? Então, esses foram os motivos para que o governo incentivasse a vinda dos imigrantes. Além disso, a indústria gostava desse trabalho desses imigrantes, porque esses imigrantes já tinham experiência no trabalho da indústria lá na Europa, nas empresas europeias. Então, isso acabava facilitando algumas negociações. Em relação ao crescimento urbano e desenvolvimento industrial, se a gente for ver, algumas regiões brasileiras, elas cresceram muito, e dentre essas regiões, então, a gente vai ter São Paulo. São Paulo acaba crescendo bastante por conta do investimento do lucro dos cafeicultores. Com o dinheiro do café, eles vão injetar na indústria. E, óbvio, né, com os imigrantes que chegam, boa parte dos imigrantes vão para São Paulo para compor a mão de obra. Diferente de São Paulo, se tem a região amazônica também, onde ocorre um grande desenvolvimento industrial, urbano, desculpa. E por quê? Por causa do aumento da produção da borracha, que era um dos alicerces aí para a indústria automobilística dos Estados Unidos. Então, isso faz com que
a região também se urbanize, né? A região também apresente melhoras. O Sudeste, durante todo esse período aí, ele acaba despontando como um centro econômico do país, óbvio, por conta do café, né? Que já desde de meados do século XIX havia deslocado o eixo econômico para essa região, região de São Paulo. Em relação ao Brasil no período da Primeira Guerra, né? Coisas que marcaram aí o Brasil durante a Primeira Guerra. Foi uma época em que a imigração no país atingiu seu auge. O avanço progressivo da indústria e oferta de emprego fizeram com que o setor urbano ganhasse importância e visibilidade. Então, essas pessoas que vão trabalhar na indústria, as indústrias são nas cidades. Ou seja, vai aparecer esse setor urbano. Infelizmente, as condições de trabalho eram precárias, certo? E tanto que nesse período a garantia, a preservação de direitos dos trabalhadores e tal, era ínfima, né? Então, eles não têm condições de trabalho boas. E a Primeira Guerra, ela acabou sendo então responsável por um crescimento industrial do país em razão da substituição de importações, ou seja, vários produtos que eram importados, devido à guerra não se tinha mais acesso a essas importações. Então, digamos assim, parênteses, ele se obrigou a se industrializar se quisesse produto industrializado, fecha parênteses. Aí, palavra simples, a gente poderia dizer que isso teria acontecido. Mas essa industrialização, ela não ocorre só de forma amena e tal, né? A relação entre o movimento dos trabalhadores e o Estado sempre acaba sendo marcada por confrontos. E muito desses confrontos vai estar relacionado, né, às elites econômicas. Elas vão reprimir qualquer reivindicação dos trabalhadores e vão chegar a expulsar do país os imigrantes que eram vistos como uma ameaça à ordem. Então, a ideia desses movimentos, dessa resistência, dessa greve, como é que eu vou dizer, desses protestos, né, era dado a culpa aos imigrantes, né, porque eles já tinham conhecimento sobre, né, o socialismo, o anarquismo. Então, teria sido esses imigrantes italianos e espanhóis que teriam trazido essas ideias para o Brasil. E hoje em dia, como se dá essa relação entre os trabalhadores e o governo? Os trabalhadores e as elites econômicas. Quando ocorre um protesto, um manifesto, uma greve, né, de que jeito que o governo, os patrões, conseguem controlar esse tipo de protesto? Hoje nós falar sobre expulsão de imigrantes, acredito que não, né? Mas as repressões, elas continuam até hoje em dia. Não no mesmo nível, né? Mas o governo sempre acaba dando um jeitinho aí de reprimir, de acalmar os ânimos, de controlar as divulgações e assim por diante. Quando eu falei da expulsão, né? Nós temos a lei Adolfo Gordo, o prof já falou sobre isso na primeira aula, e esses iniciadores então do movimento operário no Brasil eram imigrantes europeus, em sua grande maioria os anarquistas. Logo, essa lei Adolfo Gordo, ela vai propor a expulsão dos imigrantes envolvidos em distúrbios públicos, ou seja, nesses protestos, nessas manifestações. O que que o governo quer fazer? Qual o objetivo dele ao criar essa lei, né? Tirar do Brasil os líderes trabalhistas que se envolviam em greves. E, tirando os líderes, teoricamente, ele teria acabado com os movimentos dos trabalhadores. Como era a economia brasileira
no período de 1914 a 1919. Então, eu já falei para vocês que no Brasil houve a interrupção no abastecimento dos produtos importados, ou seja, né, o crescimento das demandas, tanto internas quanto externas, por causa da greve. E em relação à produção agrícola, acaba havendo uma queda na exportação do país para os mercados europeus, porque eles estão envolvidos com a guerra. Então, o Brasil, ele acaba passando por algumas dificuldades aí, tá? Essa interrupção vai fazer surgir novas demandas. Foi o que eu falei para vocês antes. Abre parênteses. Então, eles não tinham mais como comprar os produtos, então eles se obrigaram a fabricar. Mais ou menos assim. O Brasil na Primeira Guerra. Essa charge que a prof colocou aí, tem lá no livro de vocês também, tá? Nessa charge a gente vê, seria a representação de um soldado romano simbolizando o imperialismo, né, as grandes potências, que vai estar tirando a comida da mesa aí, né, as classes mais baixas, as pessoas pobres aí que estão sentadas à mesa, tem o seu pedaço de pão aí roubado pelos grandes imperialistas. Qual a crítica que aparece aí, né? A esse sofrimento imposto a essas classes pobres com a entrada do país na guerra, visto que esse conflito podia levar eles a uma miséria maior ainda. O governo não vai ter uma, como é que a prof pode dizer? Um programa específico para ajudar essas pessoas ou algo nesse sentido, tá? Então, essa charge aí, ela demonstra uma crítica. Como que o Brasil participou na Primeira Guerra? O Brasil envia uma missão médica, um pequeno contingente de oficiais do exército e uma esquadra naval, que acaba se envolvendo aí, né, com confrontos, em alguns confrontos, né, com os submarinos alemães. Alguns a dizer que esse ataque aos submarinos, né, teria sido o motivo aí para estar participando da guerra e assim por diante, né? Atividades propostas, então, vão fazer a releitura do capítulo 7, o Brasil da Primeira Guerra, e vão fazer exercício 1 a 5, página 123 a 131, atividades 1 a 7, página 132 a 134. No AVA, vocês vão postar o exercício 5, ali a prof colocou exercício 5, seria atividade 5 da página 133, tá? Depois a prof conserta, daí lá na parte, na orientação escrita, vai estar lá. É a atividade número 5 da página 133. Beleza, pessoal? Até depois.